Bem-vindos novamente ao canal Saber é Poder. No vídeo de hoje, vamos falar sobre uma descoberta impressionante que pode mudar o rumo das futuras missões espaciais e a nossa compreensão sobre Marte. Recentemente, cientistas encontraram uma enorme reserva de água congelada sob o equador do planeta vermelho. Para termos uma ideia da grandiosidade, essa reserva contém água suficiente para encher o Mar Vermelho na Terra. Essa descoberta sugere que, em algum momento no passado, Marte esteve coberto por vastas quantidades de água, o que pode revelar muito sobre o seu antigo clima e potencial para abrigar vida. Utilizando os dados da sonda Mars Express, da Agência Espacial Europeia, ESA, os cientistas revisitaram uma formação chamada Medusae Fossae, uma das regiões mais misteriosas de Marte. Durante mais de 15 anos, essa formação foi estudada, e os primeiros dados indicavam a presença de grandes depósitos, mas não se sabia ao certo se eram compostos por poeira, gelo ou sedimentos vulcânicos. Agora, com dados mais recentes do radar Marsis, foi confirmado que esses depósitos são constituídos por gelo, e não apenas gelo superficial, mas camadas que se estendem por até 3,7 km abaixo do solo. Essa é a maior reserva de água já encontrada em Marte. Se todo esse gelo derretesse, ele cobriria a superfície marciana com uma camada de água entre 1,5 a 2,7 metros de profundidade. Isso é incrível e abre uma janela para entendermos melhor o passado aquoso de Marte. Além disso, essa descoberta é fundamental para futuras missões humanas ao planeta, pois a água será um recurso vital para astronautas. No entanto, um grande desafio se apresenta. Essas reservas estão cobertas por espessas camadas de poeira, o que torna seu acesso difícil por enquanto. A exploração de Marte ainda precisará de avanços tecnológicos para alcançar essas reservas profundas. A Mars Express, junto com outros instrumentos como o orbitador TGO, está continuamente mapeando essas regiões para entender melhor a distribuição de água no subsolo marciano. Recentemente, o instrumento FREN, a bordo do TGO, detectou outra área rica em hidrogênio, o que indica a presença de gelo, em uma região equivalente ao tamanho da Holanda. Essas descobertas mostram que Marte, embora pareça seco na superfície, guarda em seu interior vastas quantidades de gelo, que um dia podem ser cruciais para nossa presença no planeta. Se essas descobertas forem totalmente comprovadas, não só mudarão nossa compreensão da história climática de Marte, como também abrirão portas para uma exploração mais profunda, seja por missões robóticas ou humanas. Afinal, encontrar água é um dos principais objetivos da exploração espacial. E quem sabe o que mais Marte está guardando em suas profundezas? Gostou dessa notícia? Não deixe de acompanhar o canal para mais descobertas fascinantes como essa. E agora, um pedido importante. Se você ainda não está inscrito, aproveite para se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações e não perder nenhum dos nossos vídeos. Agradecemos por estar aqui conosco e até o próximo episódio!